Fala pessoal, beleza? Aqui é o Franklin, sejam bem-vindos ao canal Prata Games Sem Limites. E galera, não dá, mano. Eu sei que é chato fazer. Pode parecer chato fazer vídeo do David Jones todo dia, pelo menos um vídeo. Eu faço três, né? Um vídeo e parece, nossa, mas você faz muito vídeo do cara. Eu faço um por dia. Então, assim, mas cara, eu não ia fazer hoje, mas eu me deparei com a gameplay dele, mesmo porque o canal dele, o Flow Games, tinha sido hackeado e já recuperaram. Então, eu falei assim, pô, cara. Vou fazer vídeo do maluco, né? Então, assim. Só que eles já recuperaram o canal, ao que aparenta, foi bem rápido. Tipo, o bagulho aconteceu ontem e já tem vídeo programado para hoje. Então, tipo, foi muito rápido. E aí eu me deparei com a gameplay do David Jones, o nosso, pô, mago dos games, o cara que eu gosto, cara. Então, se eu faço vídeo do cara, muito vídeo do cara assim, zoando, brincando, eu gosto. Não tô aqui pra criticar a gameplay do cara. Mas vocês vão ver, cara. Não. O maluco foi um gênio. Ou o cara foi um gênio, ou ele realmente acredita naquilo que ele falou, tanto na demo quanto que agora. Vocês estão pescando. Eu falei, mano, eu fiquei curioso. Falei, vamos ver o tutorial do spray no jogo completo para ver, né? E meus amigos, o maluco. Não, é sério, é sério. Se ele fez isso aqui propositalmente, o maluco é um gênio do marketing. Gênio, gênio. E eu vou divulgar isso aqui. Para espalhar mais ainda. Mas é claro que fica aquela pontinha de tipo, será que ele fez proposital ou será que ele realmente acredita que isso aqui é um tutorial? Porque, mano, se liga nisso aqui, velho. Olha a bizarrice. Olha, não, vamos voltar. Olha isso aqui. A iluminação também, né? Com a lanterna no escuro. Esse primeiro inimigo aqui a gente tem que tomar porrada dele, senão não. Caraca, morreu feio. Senão o quê? Eu não tomei pancada, eu esquivei desse maluco. Entendeu? Porque de fato, esse inimigo que vem com a cabeça torta, ele é muito resistente. Não vale a pena você peitar esse primeiro inimigo. E como eu falei já no meu vídeo anterior, não vale a pena você deixar esses bichos se transformar. Por mais que gaste bastante da faca, da durabilidade, você ir lá e dar um golpe para acabar com o bicho que tá no chão ali, se tremendo todo, para poder se transformar, não deixa, velho. Vai lá e gasta a faquinha, mil vezes melhor. Entendeu? A faquinha depois tu vai lá, aumenta a durabilidade, conserta ela, não vale. Mas, mano, isso aqui tá muito engraçado. Eita, tomou um. Provavelmente a machadada no pescoço ali. O famoso o bicho do pescoço torto aí, que é um bicho novo, né? Que é medonho também, olha lá. Olha lá. Tem que deixar ele me agarrar. Ai, meu Deus, não, mano, sério. David Jones, na moral, confessa aí, cara, se isso aqui, sério, meu, mano, se isso aqui você tá fazendo porque te zoaram, cara, meus parabéns, velho, meus parabéns, você é um gênio do marketing. Agora, cara, eu vou te zoar muito se tu acredita que realmente tem que tomar dano desse bicho aí, porque não é possível, velho. Não é possível, cara. Não é possível. Na moral, mano, dá pra esquivar fácil desse bicho. Dá até pra matar ele se ele te agarrar. Só que você vai gastar tiros desnecessários, mano. Mesmo porque ele nem dropa nada. Entendeu? Então não vale a pena matar ele. Isso aí sim. Ó, tá vendo como é que ele tanca? Agora ele tá acertando o David Jones, né? Ó, acertou, mas. Diabo, hein? Dropou alguma coisa? Não. Viu? Ele não dropa nada. Vamos ver de novo aqui, é muito engraçado, mano. Bicho novo, né? É o Que é bicho novo. medonho também, olha lá. Olha lá. Tem que deixar ele me agarrar. Meu Deus do céu, cara, mano, ou eu tô caindo num bait muito absurdo, né? A gente pode estar tá caindo num bait absurdo, ou o cara realmente abraçou o meme. Assim, cara, ou ele abraçou o meme e a gente tá caindo num bait absurdo, ou ele realmente acredita. Eu sinceramente não entra na minha cabeça que uma pessoa acredite que você tem que tomar dano desse primeiro bicho, cara, desse primeiro ganado. Meu Deus do céu.
Mas assim, eu, ó, vou dar uma opinião sincera, assim, eu, na minha opinião, acho, tá engraçado, é porque eu tô meio dividido. Então, tipo assim, mas eu vou puxar mais para um lado, 51% contra 49%, 50% que eu acho que ele abraçou o meme. Tá ligado? Eu acho que ele abraçou, né, o meme, a zoeira. E mandou esse easter egg absurdo aí, né? Essa parada absurda de tipo, tem que deixar ele me enganar. Entendeu? Porque, mano, não é possível isso aí, velho. E se ele fez, vai ser gênio. A galera vai pegar, ele vai usar isso aí como marketing, como uma forma positiva de divulgação. E o pessoal vai pegar e vai fazer mais zoeira e assim vai divulgar o cara, entendeu? Gênio, gênio. Entendeu? Agora, os outros meus 49%, que eu tô bem dividido. Se ele realmente acredita, tu vai ser zoado eternamente por isso aqui, cara. Que tem cabimento isso aqui. Eu. Mano. Caraca, gente, que absurdo isso aqui, cara. Que absurdo. E é fácil, tipo, e, assim, você pode escapar desse bicho quando ele dá a primeira passada, né, entre essa primeira, quando ele começa a correr, tu já corre para cima dele para direita, tu consegue, ou para esquerda, sei lá, dependendo de onde tiver mais espaço, tu escapa dele, ou deixa ele fazer os três botes, porque ele dá três botes, ele dá um, dois, três. Quando ele dá o terceiro bote, você vem correndo para trás, viu que ele deu o terceiro bote no vazio, tu passa. É bem simples, cara. Ou você dá esse drible mais de um jogador noob, né, não que seja noob da drible, porque a maioria não consegue driblar ele. Mas eu digo, o drible noob é correr bem para trás, deixar ele dar os três botes, depois passar de boa. Entendeu? É difícil driblar e o primeiro bote que ele dá para agarrar, que é um pouquinho difícil, né? Tem que ver o time certo da perna dele quando ele avança para agarrar. Aí no segundo, assim, ele é dificilmente ele agarra no segundo, né? E você consegue passar de boa, geralmente. Tipo, ai, meu Deus do céu. Deixa eu avançar um pouco aqui. Eu tô curioso porque, tipo, só vi essa parte, né? Eu quero ver depois se os outros inimigos acertam ele, pra ver se ele fala tutorial do spray, mano. Aqui, essa parte aqui. Ó, o The Last of Us aí, ó. O remake mais odiado de todos os tempos. O cachorro, né? Vocês lembram do cachorro? F pro cachorro, Dead. Não, ele tá vivo. Vou adiantar mais um pouquinho aqui. Vocês veem a quantidade de detalhe que tem no cenário, né, cara? É, ele. Vamos ver se ele toma alguma pancada aí. Aqui. Pelo menos agora ele não tá errando tantos tiros, né? Não deu o parry, né? Cara, Olha lá, abriu o inventário, ó. Tutorial, né? Ah, não, virou bicho. Olha como é que esse bicho tanca, ó. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Tanca muito tiro, não pode deixar transformar, velho. Abre, cadê o O bolo, tutorial? na verdade, sabe fazer o quê? Aí, restauração de vida, tem um spray e tal, mas eu quero mexer as configurações. Ah, ele não falou o tutorial. Pessoal, pensei que ele ia falar o tutorial, porque eu não vi essa parte, não. Pô, David Jones, então, ó, olha só, pera lá, vamos fazer aqui um raciocínio, acho que eu vou mudar minha opinião. Você vê que ele não, deixa eu ver se ele vai falar, velho, talvez eu esteja. Eu quero tirar o negócio do. O controle é o normal, né? Esse aqui. Eu quero tirar o negócio do AllSense. Trava aqui, cara. Não, não tá maneiro. Gatilho desadaptado. Desligado. Obrigado. É, pronto. Cadê? Fala o tutorial do spray, cara. Olha, ele tomou mais um dano. Acho. Ah. Ah, deu uma adiantada aqui, mas acho que ele não vai fazer, não. Flash grenade. Ah, agora você fala flash nessa fase. Vermelha, beleza. Trocar arma. Essa é uma opção que tem menu rápido, né? É, parece que ele não fala. Então, assim, ó.
Parece, acho que eu vou mudar a minha opinião. Parece, parece, né? Que ele de fato acredita. Porque assim, se ele tivesse abraçado o meme de fato, né? Ele iria falar que oh, agora eu vou fazer o tutorial para usar o spray ou a erva, não sei ali. O que... Aliás, acho que ele não tava com erva, só tava com o spray mesmo. Então eu acho que ele realmente. Será que ele realmente acredita? Depois disso aqui que ele não fez o tutorial do spray, né? Porque, pô, é uma zoeira também, pô. Né? Então, enfim, ó, eu tô achando que ele acredita, hein? Enfim, comenta embaixo, galera. O que que vocês acharam aí? Vocês acham que ele acredita? Você acha que ele fez por meme mesmo? Porque depois disso aqui eu avancei para ver, né? Se ele ia tomar algum dano. Ele tomou, pediu para abrir o inventário ali, que seria o tutorial do jogo, né? E ele não fez o tutorial do spray. Então, acredito que eu acho que ele realmente acredita ali que aquela parada ali tem que tomar dano. Então, acho que eu vou mudar. Vou inverter, vai ser ao invés de 49, 51, 51, 49. Bom, e você? Comenta embaixo no vídeo aí o que que você acha. Deixa o like, compartilha e se puder, vira membro do canal para estar dando aquela força extra aí. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fica com Deus. É nóis.